Gente, foi meu filhotinho nascer. Meu filhotinho é pretinho. Olha lá, tá nascendo, gente. Olha lá, tá nascendo. Ele mesmo empurrou. Ele empurrou, gente. Olha lá, tá nascendo. Pretinho, gente, o filhotinho. Nasceu o primeiro filhotinho, gente. Que gracinha. Nossa, muito lindo. Parabéns, riqueza. Você conseguiu, meu filho. Nasceu o primeiro filhotinho. Primeiro filhotinho, gente. Que lindo. Pretinho. Tá dando pra ver aqui que ele é pretinho. Aí que ele tá tampando um pouco ali. Mas tá dando pra ver aqui que ele é pretinho. Momento ela corta o cordão umbilical, né, do cachorrinho, ela mesma corta. Então nasceu, gente. Já nasceu, já quer mamar, ó. Tá chorando. Filhotinha tá chorando. Vamos ver se eu consigo filmar direitinho. E ela tá vendo, filhotinho? Não tá grudado nela. Esse aí é o filhotinho, gente. Ó, o primeiro filhotinho. Gente, é muito pequeno esse filhotinho. Creio que vai nascer quatro filhotinhos mesmo. Porque ele tá muito, muito pequenininho. Olha. Tá chorando? Tô chorando. Olha pra você ver, gente. Já nasce procurando um peitinho. Olha. O instinto dos cachorrinhos. Já nasce procurando os peitinhos. Gente, é pretinho. Deixa eu ver se é fêmea ou se é um macho. Tudo indica que é um. É um machinho, gente. Nossa, é um machinho. É macho. Nossa, é um machinho, gente.
lugar assim. É muito pequeno. Muito lindo, gente. Pra nascer mais um. Então é isso aí, gente. Primeiro filhote já nasceu. E eu vou deixar ela quietinha agora, tá bom? Aí tá mamando, ó. Tá mamando. Já mamou, tá mamando. Tá mamando. Eu falei que é macho, mas tô achando que é fêmea. Eu falei macho, mas é fêmea. Parece que é fêmea. Parece que o primeiro é fêmea. Igual a mãe, pretinha. Tá, esse foi o primeiro filhotinho, gente. É o tamanho do ratinho. Muito pequeno. Ah. Ah, é macho mesmo. É macho mesmo, tá, gente? Confirmado. Ele é machinho. Nossa, outro Rex. Então tá, gente, é isso aí.